As barreiras irão monitorar a entrada das pessoas no município de Pato Branco com medição de temperatura e razão da visita. O trabalho será uma ação conjunta da Secretaria Municipal de Saúde com o apoio do DEPATRAN, Polícia Rodoviária Federal e Polícia Militar. O trabalho nas barreiras sanitárias foi retomado nesta segunda-feira e não tem prazo para terminar. Os dois pontos atuam com fiscais da Vigilância Sanitária, medindo a temperatura das pessoas que passam aqui pelo local, principalmente de carros vindos do estado de Santa Catarina. A gente está fazendo a abordagem, né, orientando as pessoas com o cuidado e também medindo a temperatura, orientando, né, a não vir no município, a não sair, né, do município se não tiver alguma coisa muito importante a fazer, né, que muitas pessoas acabam vindo passear. Então a gente está liberando, orientando, se tiver alguns sintomas, retorna à cidade de origem para procurar o médico. Se for muito longe, a gente encaminha para a UPA. Bem, e o foco principalmente em carros com placas de Santa Catarina? Isso mesmo, de Santa Catarina.